Salve, salve, rapaziada! Passando aqui para dar um recadinho rápido antes do vídeo. Você não conhece ainda o nosso Instagram? Me siga lá, @dragongb7. No Instagram tem muita coisa maneira, muita coisa exclusiva, curiosidades sobre jogos, animes, séries, filmes e tudo mais. Também tem muita coisa divertida, muito vídeo exclusivo lá pro Instagram. Eu troco bastante ideia com vocês lá, interagindo lá nos nossos stories com caixas de perguntas. Então me segue lá, @dragongb7, primeiro link da descrição. Vamos lutar uma ultizinha aqui. Matei sem querer com o Chidori. Que hora? Ah, tô ligado. Eu morri uma vez ali na partida. Te matei sem querer com o Chidori. As ideias, mano. Que brisa, hein? Se eu era do outro time, sua obrigação é me matar, não é, pô? Como assim me matou sem querer? Não queria me matar, cara? Que estranho é isso. Vamos lá, irmão. O objetivo dele é subir a parada. Se ele não subir aqui o negocinho, vai dar F pra ele. Dá uma ajudinha no Nameless lá. Aproveitar que tá todos os caras do time deles lá. O cara tá de Sharingan, mané. Morreu. Nice, time. Tá tombando os neles. Outro aqui já chegou tomando um Chidori na boca. Toma, de graça pra você. Hoje não. O cara tem 30 substituição por segundo. Ah, subiu uma. Nossa, esse aqui mamou, hein? Aquele ali mamou, viu? O outro aqui tá focadão no, nos players também. Toma um cartão de Luzem. Morreu também. Boa, time. É isso. Pegando várias kills. Tem um cara aqui pra cima, não tem não? Toma um Chidori Onix aí que é de graça. Um cartão do Luzem que também é. Morreu também. E deu nóis. Que isso? O que me jogou aqui pra cima? Ah, foi a barreira. A barreira me jogou lá no além. Hoje não. Hoje não, meu amigo. Quer outro Chidori? Tá, o cara tá aqui ainda. O cara é muito cagado, hein? Deixar os caras bater ali. Deu sorte, hein? Ih, não foi dessa vez, hein? O cara errou a ultimate. Ele errou feio a ultimate, cara. Volta aqui pra trás. Morre. Morra, ceia. Tá.
Midori morreu também. Voltar aqui pra ver se acerta. 5 segundos. E a ult não acertou o Kaba. Hoje não. Nossa, eles conseguiram faltando 5 segundos, cara. Deram muita sorte. Deram muita sorte, cara. Qual é o tidor aí? Morreu também. Pergaminho, mano, de tempo de recarga é maravilhoso. É maravilhoso. Morreu, curinha. Hoje não. Daqui não saio, daqui ninguém me tira. Morreu um. Sai daqui. Tá, gira, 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 gira. Morra, ceia. Ah, filha da mãe. Que isso, como passou direto? Ah, Sharingan. Ai. Deu muita sorte, né? Deu muita sorte. Boa. Não, hoje não. Tidori de novo. Vamos usar uma ultizinha aqui. Cara, acertou o maluco, ele não morreu, mano. O cara não morreu. Vai tomar um monte de tapa aqui agora. Morre também. Tudo bem, meu amigo? Olha, deu sorte, substituiu de novo. Cadê ele? Sei nem pra onde ele foi agora. Gurizinho. Tome tapa. Ele ali vai de base também. Morreu também. Voltou o bagulho, acabou. Hoje não, meu amigo. Acabou, filho. Boa, time. É isso. 14-0. Matamos tudo, chat. Matamos tudo. Que isso. Negócio foi insano, hein? Negócio foi insano. Tem a roupa do Gaara do clássico no jogo? Mano, eu não lembro, mas eu creio que sim.